Neste vídeo, minha filha Yasmine, que mora na Alemanha, vai mostrar para você um tour numa camper van da Ford. No final do vídeo, ela vai te dar dicas de como alugar um motorhome na Europa por 7 dias pagando menos de uma diária. Então vamos ao vídeo, já deixa um like aí. Fui! Bom, eu não sou tão carismática igual meu pai, mas eu vou tentar fazer um tour para vocês dessa camper van, que é da Ford e eu acho que ela tem 14 mil quilômetros rodados, então assim, é relativamente nova. Eles falam que é para 5 pessoas. Eu acho 5 pessoas muito, mas eu acho que para 2 pessoas e talvez para uma ou duas crianças é suficiente. Aqui tem os lugares para 3 pessoas com cinto, tudo. E esse banco aqui ele abre, ele vem aqui, então dá para dormir aqui embaixo e aqui em cima. Mas eu vou mostrar para vocês já já. Tem aqui uma mesinha. Lá abre, monta aqui e assim, ó, e abre aqui também. Então fica uma mesa. Ela move aqui também, ó. Press the button. Aí aqui atrás é a cozinha. Aqui tem alguns, tem bastante compartimento nela, que é onde ficam as cadeiras, a escadinha para subir, já vou mostrar. Tem compartimento aqui, aqui também, aqui tem bastante coisa. Aí aqui em cima é a cama. A cama aqui em cima, bem confortável, o colchão é bem confortável. Não sei se tá dando pra ver porque tá um pouco escuro, mas aí aqui abre também, ó. Entra aqui também abre. E aí, pra gente conseguir ficar em pé aqui, ela sobe também. Então dá pra gente vir aqui. Prender. E aí dá pra ficar bem confortável aqui, assim. Eu não sou muito alta, mas mesmo pra uma pessoa que é um pouco mais alta, fica bem confortável, dá pra cozinhar. Aqui é a geladeira. Aqui as cozinhas, aqui é a geladeira. Não sei quantos litros, mas 40 litros. Aqui tem o fogão elétrico, 2 bocas, né? Aí aqui tem outros compartimentos que a gente já fez uma baguncinha aqui, já colocou umas coisas. A pia aqui, que ainda precisa lavar a louça. Aqui tem um outro compartimento onde dá para colocar as coisinhas de comer. Mas aqui também é quando abaixa o banco, fica esse pedaço aqui, é a continuação da cama que forma lá na frente. Aí aqui dentro também tem aonde é o dispositivo, né, o reservatório de água. E aqui tem outro compartimento bem fundo. Então cabe bastante coisa. E aí tem as luzes aqui, tem essa luz aqui também, que ajuda bastante à noite. E aí na hora que, né, for na hora de dormir, aí tem bastante coisa. A mesinha. Aqui tem uma mesa. Então dá pra tirar, as 2 cadeiras estão aqui, dá pra colocar ali na frente. Tem um toldo também, eu não vou abrir agora, mas ele abre, pega bastante ali na frente, faz bastante sombra. Aí aqui também vem com uma ducha, aqui pra tomar banho do lado de fora, é só ligar aqui. E aí dá pra lavar o pé, ou mesmo tomar banho, enfim, depois desliga aqui e volta aqui dentro. Aqui também tem os talheres, outros compartimentos. Tem bastante coisa, tem bastante espaço para colocar as coisas aqui também. Aqui embaixo tem um compartimento onde dá para alugar também o porta-pote. A gente não alugou porque a gente está ficando só em camping, então não tem necessidade.
Mas o porta-pote cabe aqui e dá pra você alugar a parte também. É, e aí, na hora de dormir, é só... Are you going too close now? Tira aqui. Aqui, abaixa e aí puxa. Só puxar aqui e aí dá pra vir aqui. Aqui dentro tem uma escadinha. A gente coloca a escada aqui pra poder subir aqui na cama. Bom, aqui na frente também tem bastante espaço. É, os dois bancos viram. Então dá pra virar ele pra cá. É, e aí quando essa parte aqui abre, ela vem até aqui e o pé fica aqui dentro, igual eu mostrei. Aqui na frente também tem bastante compartimento, tem aqui. Aqui o airbag, o computador de bordo, os bancos também bem confortáveis, baixo, levanta, vira. É, e aí aqui a gente coloca pra proteger, né? Pra não ficar muito quente aqui dentro. E é bem simples também, já vem tudo, né, quando você aluga a van. E aí só vem aqui e pronto, aí depois fecha tudo, fica certinho. E aqui também é o toldo, né? Então esse toldo ele abre, vem mais ou menos até aqui. E é isso. Ah, vou mostrar aqui rapidinho como é que abre o banco. Então assim, o banco fica aqui. São três lugares, né? Aqui já tá um pouquinho bagunçado, mas só pra mostrar como é que fica esse banco aberto, se quiserem dormir embaixo também. Porque a cama, ó, ela tá aqui em cima. Agora ela abre, né? Lá, você consegue prender ela lá em cima pra poder andar aqui dentro. Mas aí na hora de dormir ela abaixa e fica esse banco aqui também. Vamos abrir ele. Bom, o banco aberto fica assim, ó, né? Essa aqui é a parte do encosto que desceu, a parte aqui do banco, ele estica. Tem que colocar os bancos aqui bem pra frente. Essa parte aqui ela levanta, porque ela fecha aqui, então levantou aqui. E essa parte aqui, que dá pra esticar, né, as pernas, é a parte de baixo da pia da cozinha. Como a gente não tá dormindo aqui embaixo, então a gente não usa esse espaço, a gente deixa aqui os utensílios, dá pra colocar mais alguma coisa ali. Mas, teoricamente, a pessoa estica a perna aqui, dá pra dormir bem. Um espaço bom. Então fica assim. Ó, vou mostrar a escadinha pra vocês. A escadinha coloca aqui, né? Em cima aqui, ó, da pia, do fogão. E aí você sobe aqui pra cama. Aqui em cima também é bem espaçoso, dá pra dormir com a cabeça pra lá ou pra cá. É, então fica assim, ó. Aí aqui tem as janelas, as aberturas com tela. Aqui do lado também tem. Então a escadinha fica bem aqui em cima, apoiada aqui na pia. Aqui tem também para controlar água, né, bateria, temperatura, computador de bordo. Aqui na frente é bem espaçoso, a gente deixou as mochilas aqui, então tá um pouquinho bagunçado. E esse aqui é o camping que a gente tá, ó. Não vou mostrar muito lá fora porque tem bastante criança, então pode ser que alguém ache ruim, mas é um camping bem grandão. Os banheiros estão ali,
lugar para lavar a louça, né? Tem parquinho, tem piscina, tem um monte de coisa. É um camping bem estruturado. E aí logo ali passa o rio também, né? Dá para nadar, tem uma prainha. Essa campervan custa mais ou menos 129 euros por dia na alta temporada. Mais o seguro, que aí vai variar o seguro que a pessoa escolher. Mas a gente encontrou no site, eles têm algumas rotas fixas. Por exemplo, essa que a gente pegou, a gente tem que pegar a van em Munique e devolver em Lyon. Então a pessoa tem 7 dias para fazer isso, mas tem outras rotas também, né? Porque eu acho que eles precisam das vans em outras cidades. Quando tem muito em uma cidade, eles precisam que levem para outra. Então tem da Alemanha para Espanha, ou até mesmo para Portugal. E aí você paga, a gente pagou 99 esses 7 dias, né? Então assim, não é tão caro e você tem esses 7 dias para fazer. A gente saiu da Alemanha, tá passando pela Suíça e vai devolver a van em Lyon, na França. A gente calculou, se fosse pagar o preço todo com o seguro, ia dar mais ou menos uns 1.200 euros, o que não é muito barato. Então é bem interessante olhar para ver se não encontra esse tipo de promoção. É uma rota fechada, né? Você tem que pegar numa cidade e devolver em outra. Mas mesmo assim, compensa se você não tá com um plano muito certo do, né, do que você quer fazer na sua viagem. Compensa bastante, porque o preço caiu muito. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. E se gostou, dá um like, comenta aí. E depois eu mostro mais um pouquinho de como foi aqui a viagem que a gente está fazendo pelo sul da Suíça.